grande dia chegou, né? Como nós havíamos prometido para vocês, vamos mostrar hoje a nova loja Enxovais Douro, exclusividade Budmeier. Ai, a gente está tão feliz de ter recebido esse presente na nossa cidade. Uma loja linda, ampla e com gente muito do bem, né, Natasha? Que delícia, né? Chegou o grande dia? Chegou, graças a Deus, chegou mesmo, meu. Estamos aí, muito feliz, muito contente com a cidade que está abraçando a gente. Está todo mundo sempre de braços abertos e muitas mensagens hoje dizendo de seja bem-vindo, as pessoas vindo conhecer a loja. A gente está bem, bem contente com a cidade, com o local, tudo. Estamos aí, né? É, e olha, gente, hoje inaugura então essa loja que estará sempre de braços abertos para te receber, com uma equipe de vendas treinada, bacana e com produtos da Budmeier, né? Da Budmeier. A Bud para os íntimos. Bud para os íntimos, exatamente. Para você, Bud. Exatamente. Os produtos que vêm são os mesmos que tem na loja em São Bento. Porque como a gente mostrou muito São Bento, o pessoal, mas é aquela. Sim. Exatamente aquela. Sim, total aquela. Ela vem com uma arquitetura um pouco diferenciada, até porque lá é uma arquitetura mais antiga do prédio em si. Aqui é todo renovado, mas é sempre os mesmos produtos, os mesmos preços. Trabalhamos exatamente o que tem em São Bento, trabalhamos aqui também. Isso que é bem importante a gente falar também para o nosso telespectador, que os preços são os mesmos. Exatamente, são os mesmos. Os preços são os mesmos, tanto lá quanto aqui. A tabela é a mesma, tudo feito juntinho. E tem o mesmo cantinho, que é delicioso, que é o cantinho da promoção? Tem o cantinho do Outlet aqui, que a gente brinca, né? Mas é o cantinho da promoção, com todas as vantagens que tem lá em São Bento também. A gente vai ter aqui também tudo igual. Pois é, outra coisa que também a gente quer mostrar para vocês é o carinho, o prestígio de pessoas, né, que vieram conferir hoje a loja, que tem vindo ao longo da semana, que ainda virão, né, que não estão aqui nessa noite hoje, mas que virão. E todos eles falam a mesma coisa, Natasha. Puxa, que bom que Joinville ganhou um presente como esse. Vocês fizeram essa loja assim com tudo que há de melhor, né? A gente viu que foi muito caprichado. Exato, fizemos com tudo que há de melhor, com muito carinho, muito amor. Exatamente pela loja de São Bento, a gente percebeu que o público de Joinville é um público muito forte, é um público que está esperando a gente. Então esse foi o principal motivo por ter escolhido Joinville, que, nossa, está recebendo a gente totalmente de braços abertos. Estamos muito contentes. E para vocês que não sabem, ainda temos também outras lojas espalhadas pelo Brasil. Exatamente, exatamente. Além das lojas em São Bento e em Joinville, são 8 lojas em São Paulo e 4 lojas em Belo Horizonte hoje que trabalhamos. Exatamente. Eu tô mostrando aqui agora, claro que eu não ia resistir, né, gente? Olha que coisa mais linda. Essa roupa de cama, que a gente já falou pra vocês que o toque dela é diferente, é um toque Bud, né? Ela foi elaborada com todo o profissionalismo, com toda a sensibilidade da Nicole, que é a sua irmã. Que é minha irmã. É o nosso xodózinho, a gente brinca. Todas as nossas designs são super especiais, mas quando vem uma coisa que é da tua irmã, é mais especial ainda, né? A gente fica babando e fala dele mesmo, porque além de tudo tá lindo o desenho, né? É verdade, tá muito lindo e também a gente tem assim, aquela linha Luxus que todo mundo adorou, que é uma linha chique, uma linha requintada, uma linha super fina e importada, né? Exatamente, toda a nossa linha que vem da Índia, do Paquistão, da China, mas tudo é muito bem elaborado e cuidado da onde que vem. Os nossos designs, como eu estava falando, fazem questão de conhecer da onde são as fábricas, porque muita gente comenta, ah, Natasha, mas é da Índia, mas e aí, como é que é o trabalho lá? Todo mundo vai, o meu irmão também, o Rafael, ele vai para lá, eles olham da onde vem. Então, assim, tudo é muito cuidadoso, muito bem feito e produzido depois aqui, né? A gente traz o tecido e faz todo o término aqui, né? Recadinho para Joinville, Natasha. Ah, estamos aqui de braços abertos, assim como vocês estão até hoje abrindo os braços para a gente, estamos também abrindo braços para vocês. Por favor, fiquem à vontade, a casa é de vocês.
E agora chegou a hora de conhecer o Rafa. O Rafa vem da Budmeier, da indústria. Ele tem aquela coisa assim da qualidade do produto, da novidade, da garra também, porque faz parte da família, não é, Rafa? E pra gente sempre é um prazer entrevistar todos vocês, porque a gente vê um brilho diferente em vocês, né, de paixão. Obrigado por vocês estarem aqui, é uma honra ter vocês aqui apresentando para nós o programa e mostrando toda as nossas possibilidades, os nossos produtos, a qualidade que a gente tem nos produtos e todo o estilo, moda, dedicação que a gente traz para esses produtos. Rafa, e vocês têm assim uma linha bem completa, né? A gente vê que a loja aqui em Joinville, ela ficou enorme, mas ela sempre vai ter o produto novidade. Sim, sempre vai ter alguma coisa nova, todo dia tem alguma novidade para o consumidor. Eu acho que o mais legal dessa loja aqui é que ela traz para todos os públicos, para todo momento seu da vida, você tem alguma coisa diferente, que você quer uma coisa diferente para o seu quarto, para a tua casa de praia, para a tua casa de campo. Então você tem isso e a Bud traz toda essa qualidade. A Budmeier tem esse selo de qualidade, tem essa dedicação nos produtos, tem essa busca pela nobreza das matérias-primas e de tudo isso, trazendo obviamente toda a moda, todo o charme, elegância, conforto, sofisticação, tudo isso para os produtos traduzidos aqui. O que essa loja tem de mais legal é que ela tem esse amplo mix aqui que você pode escolher qualquer momento da sua vida para participar. Ô Rafa, e lá na fábrica, como é que funciona tudo isso lá dentro? Como é que é essa integração? Olha, a gente busca, a Budmeier sempre buscou e sempre busca, tem essa coisa da qualidade, do valor, das pessoas perceberem o quanto aquilo é bom, como é bom se secar com uma toalha fofinha, macia, como é bom ter uma cor linda no seu banheiro, como é legal ter um tecido de toque maravilhoso na sua cama, da cor ou da estampa, do modelo que você gosta, como é bom ter um protetor que, sabe, cuida bem de você, cuida bem da sua cama, das colchas que tem todo um design e uma moda em cima. Então, assim, a gente lá busca tudo isso com matérias-primas de qualidade, que vão desde a escolha do algodão, a escolha das fibras, a escolha dos materiais, até esse detalhe de alfaiataria, detalhe de acabamento que parece feito à mão com muito carinho. E isso a gente trabalha todo dia com muito carinho para o consumidor. É uma equipe gigantesca. É, a gente hoje conta com mais ou menos cerca de 1.300 colaboradores, então é uma equipe grande, a gente tem pessoas espalhadas no mundo inteiro, a gente tem escritórios no mundo inteiro que buscam também, seja para design, ou seja para tecnologias, ou seja para matérias-primas, o melhor para o consumidor, o melhor possível, a melhor relação preço-produto. A melhor relação para o consumidor ter uma coisa legal e sempre com a cabeça de ter isso de um valor que é acessível para a população. E Joinville? Olha, Joinville, assim, para nós é uma grata surpresa sempre, porque tem um público ótimo, é uma cidade trabalhadora, é uma cidade inteligente, é uma cidade pujante, que evolui a cada dia. Então, assim, nada mais justo para Joinville. Joinville merece uma loja como essa aqui, de um tamanho, de ter variedade, de ter mix, de ter oportunidade, de ter coisa legal. Joinville merece muito isso, a gente está muito contente de ter esse espaço aqui para poder apresentar os produtos. E nós, então, né, gente? Nem se fale. Nós estamos muito felizes de mostrar para vocês tudo isso que aconteceu, que está acontecendo aqui hoje. Uma loja bonita, ampla, clara, com uma equipe maravilhosa, pronta para receber o nosso telespectador, o nosso cliente de Joinville, que olha, está sendo tão aguardada, Rafa, você não tem nem ideia. Que bom, que bom. Olha, espero que todo mundo se sinta bem-vindo, espero que gostem. Os produtos vocês vão ver que da nossa parte a gente é suspeito de falar, mas a gente ama o que faz, então é muito legal a gente ter o prazer de convidar todo mundo a vir, todo mundo conhecer os produtos. Tem produtos para todos os gostos, para todos os estilos, eu acho que vale a pena conferir. Vale mesmo. Obrigada, querida. Tudo, viu? De bom, viu? Obrigado. Venha conhecer Enxovais Douro, que fica aqui na rua 15 de novembro, uma loja maravilhosa. Aliás, eu não preciso nem falar, porque quando a gente passa, parece que faz assim, ó, tchum, a gente já vira o rosto e já quer entrar nessa loja. Tem estacionamento na porta e também ao lado, e você sempre será bem-vindo. Vem que você vai adorar.
Eu tô bem feliz. Se eu tô bem feliz com enxovais Douro, exclusividade Budemeyer aqui em Joinville, imagina a Eli, que sempre sonhou com isso, né, Eli? Ai, eu sonhei. Estou muito feliz. É um sonho realizado, que a gente começou devagarinho e está aqui agora com tudo pronto, pronto para Joinville poder aproveitar os nossos produtos, poder curtir tudo que a Budemeyer fabrica. É um privilégio a gente estar em Joinville, que era um sonho muito longo, mas muito maravilhoso de estar aqui. Estamos muito felizes por estar em Joinville, poder mostrar, poder trazer para cá o que São Bento produz, né? Ficou um charme essa loja, ficou muito linda e a gente vê assim, gente, vocês construíram o prédio, né? Sim, a gente desde compramos o terreno, tinha uma casa e construímos tudo e foi devagarinho, devagarinho e tá aqui, maravilhosa loja, muito maravilhosa e nós felizes por estarmos em Joinville, orgulhosos por estarmos aqui também, porque a Joinville mora no nosso coração, é tão pertinho de tudo, né? Então, e é bom que você vai estar aqui sempre agora. Eu vou estar aqui, Joinville, nossa, vou estar aqui bastante vezes, vou estar aqui também para atender as pessoas, né, para poder dar o carinho que eles me davam em São Bento, eu quero dar aqui em Joinville. A loja de São Bento continua, tá, gente? Sim, sim, continua. A loja de São Bento continua lá. Mas aqui fica mais prático, mais fácil, sim, né? Pensar num presente, onde eu vou? Vou na Enxovais Douro. Agora vai saber que vem comprar um presente, uma boa cama, um enxoval. Nossa, é tudo maravilhoso. Dá para vir a Joinville comprar tudo que precisa na Enxovais Douro. Todo produto é analisado, é pensado com carinho para o consumidor que levar para casa se sentir satisfeito, se sentir realizado com o produto que ele leva. Então isso nos dá, ficamos muito satisfeitos quando a pessoa vem, ai, eu comprei, eu adorei, eu usei e volta. Esse é o nosso objetivo, que seja a qualidade, que a pessoa use e volte a comprar porque gostou do produto. Então esse é o carinho para construir um produto desse, é analisado muito, é pensado, pesquisado. Então é bem com carinho mesmo. Tô bem feliz de você estar aqui, né? Nossa, a nossa também. Nova Joinvilense, né? Joinvilense, para nós aproveitarmos essa cidade que é maravilhosa também. Eu gosto muito, sempre gostei. Bons restaurantes, boas amigas, boas festas. Nossa, é muito bom. Festeira essa mulher. Gente, ela desce a serra com as amigas para vir no Estrelas com Champanhe. Curte, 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 dança, que nem uma louca varrida. Delícia! E assim é que é, né? Com essa alegria de viver, que a gente vê que a mesma alegria se transparece, se transpõe para as pessoas que trabalham, todo mundo feliz, a tua equipe preparada, bem legal. Parabéns, seja muito bem-vinda na nossa cidade. Para nós é um prazer gigantesco poder compartilhar com o nosso telespectador a chegada da Enxovais Douro aqui em Joinville. Muito obrigada também por você, Fabiola, sempre nos prestigiar e ter esse carinho com toda a minha família, ver o carinho que eles têm em construir isso aqui, em estar tocando junto. Então é a nossa família, é uma empresa de família e continua de família e cada vez com mais carinho, com mais aconchego, com mais paixão, na verdade, né? É paixão. É tão bom quando a gente entra numa loja e é bem atendido e tem aquela dedicação, né? A Cláudia é uma querida, uma fofa. É uma fofa. É a nossa gerente aqui em Joinville. Tudo que vocês precisar, liga pra Cláudia, que a Cláudia sabe o que fazer. Ixi, Maria, que responsa! Responsabilidade. Ah, mas eu tô muito feliz de trabalhar com a marca, né? Que tem uma tradição, tem qualidade. Eu acho que o Joinville merece algo assim, né? Então todas as pessoas que a gente conversa, fala, nossa, que bom, tava faltando. Então eu tô muito feliz.
tanto de trabalhar com a empresa, né, quanto com a marca. Estou gostando muito. Você já é amiga da família? Ah, né? Já, muitos anos já, da Natasha, da Eli. Então já conhece, acho que tudo fica mais fácil, né? Fica mais fácil, tá em família, tá todo mundo aqui, o marido dela ajudou um monte, sempre precisa coisas para fazer, e veio pôr espelho à noite, outro veio não sei o quê, meu, é todo mundo fazendo alguma coisa, né? É muito bom. Coisa boa, né? E tá, turma tá preparada, claro? Tá preparada, foi bastante trabalho, mas valeu a pena, a loja tá linda. Vale vir conhecer, tá bem bonito. Então estamos aí, né? Pensou em presente, pensa em enxovais d'ouro, como diz a Eli. Agora eu quero fazer uma confissão. Eu não sei se eu vou conseguir viver mais sem aquela toalha que eu trouxe lá de São Bento, que é a Baby Soft, é Baby Skin. Gente, que é isso? Delícia, ela é uma delícia, ela é uma textura. Um lado é um pouquinho mais firme para o homem e a mulher que gosta dessa textura mais macia, é ela. É uma delícia, é uma toalha que você usou uma vez, você não quer mais se desfazer dela. Não, né? É verdade, é a mais pura verdade. E você sabe, né, que o pessoal vai vir aqui procurar os produtos que a gente anunciou lá, né? Sim, e ficou ótimo, né? Muitas pessoas já vieram falar comigo sobre, apareceu lá. Sim, tal produto. E, não, e além de todo o produto da Budemeyer, tem os produtos de decoração também, que as pessoas às vezes não sabem, né? Mas a loja também tem para presente, então tá bem amplo, bem bonito. Endereço? É a Rua 15 de Novembro, número 1148. E olha, a referência é ao lado da clínica do Balsini. Então isso é uma referência legal, porque todo mundo conhece uma clínica já consolidada na cidade e tem estacionamento tanto na porta quanto na curva, na descida, você já entra e já é um estacionamento para mais de 20 carros, então você não tem que se preocupar com o estacionamento, pode vir tranquila e ainda tem um elevador que vai levar todas as suas compras, né? Quando você voltar para o seu carro. Nossa, bem lembrado, Fabiola, tem estacionamento, tem vagas na frente e tem atrás também, você pode vir, tem o moço que estaciona, o manobrista, então não tem problema, e sobe pelo elevador, não precisa carregar bolsa, nada, sem peso para as mulheres, pode vir comprar de tudo. E a gente estava esquecendo realmente, a Cláudia falou de presente, decoração, louça também, nós temos louça e a mesa, né? A mesa da Alemanha que nós importamos, a toalha de mesa, vale a pena ter ela em casa, é antimancha, pingou, seca um pouquinho, tá limpinha, tá novinha, é ótimo. Então é isso, gente, só fica agora a seu critério passar aqui na nova loja Enxovais d'Ouro, exclusividade Budemeyer. A gente tem, assim, uma alegria em concluir esse programa esperando a sua visita. Venha mesmo, porque você vai adorar.